Não perca na TV Belas, de 21 a 28 de setembro, BCI PADEL OPEN 2024. Primeiramente quero agradecer ao Diogo porque fez um jogo muito bom hoje. Foi um jogo fenomenal da parte dos dois. E agora falando um pouco do jogo, foi jogo que era teoricamente o jogo mais difícil do grupo, mas felizmente conseguimos anular isso e tivemos uma boa vitória. Obrigado. Diogo. Antes de mais agradecer a organização do torneio, a TV Belas estar aqui na ajuda. Foi um jogo muito bom. Agradecer aos nossos adversários que tiveram um bom nível. Ao Diniz, que foi um animal dentro de campo. E sim, agora é o próximo jogo. Jogar contra o Rosário e o Natário. E é para ganhar sempre. Assista na TV Belas, a sua emissora digital, o BCI PADEL OPEN.